Caros amigos felinos, bem-vindos ao Grande Prêmio Miau Miau! Todos os nossos competidores estão na linha de largada! Vamos dar as boas-vindas ao Grande Boss! Ao poderoso Igor e aos incríveis Pumba Steppers! Quem vai vencer a grande corrida? Vamos descobrir depois de 10 voltas! Muito bem, que vença o melhor gato! Esse sou eu! Ainda dá tempo de desistir, pessoal! Ainda dá tempo de entrar para a corrida? É o Lampo, amigos felinos! Mas que surpresa! Agora temos 4 motos na corrida! Mas só a minha vai cruzar a linha de chegada! Blister, Scab, preparem-se para ajudar! Assim que precisar, boss! Todos em posição? 3, 2, 1, já! Eles ousam me ultrapassar. Cuidem deles na próxima curva. Que reviravolta! Uma poça de óleo mandou os Bomba Steppers para fora da pista. Você está perto demais. Eu preciso de espaço. Você está bem, Igor? Eu estou bem. Mas cuidado com o boss. Ele não segue as regras. 2 pneus furados tiram Igor da corrida. Mas que falta de sorte. Isso só pode ser coisa do boss. Ah, ele de novo? Isso é algum tipo de piada! Agora que ele está distraído! Blister, Scab, peguem ele! De onde vieram esses pneus? É melhor cuidar deles antes que alguém se machuque! Ele se safou de novo! Oh, vamos ver se ele consegue lidar com isso! Agora somos só nós dois, boss. O que está acontecendo? A moto de Lampo está com problemas e boss está sozinho na dianteira. O motor surpresa está sem combustível? É, ele está com fome. Pilu, Almôndega, encontrem algo de comer. Acho que eu já sei do que precisamos. Com licença, amigos felinos. Vocês podem me dar todos os seus doces? É por uma boa causa. Por favor. Olha o que eu consegui. Muitos doces. Equipes, sejam bem-vindas à partida de Caldabol. E aí, pronto pra jogar? Eu vim pronto pra ganhar, Lampo. O Igor vai ser o juiz. Vocês conhecem as regras do Caldabol, não é? Sim, de cor. Muito bem. Então, procurem jogar uma partida limpa. Dois pontos para o time do boss. Dois pontos para os Buffy Cats.
intervalo. 6 a 6. Podem descansar. O jogo não tá nada fácil. Mas os Buffy Cats são uma equipe. A gente consegue. Acho que os Buffy Cats são melhores do que eu imaginava. A gente tem que vencer, não importa como. Com certeza eu não vou comer essa lata de feijão porque eu tô com vontade. E sim pelo prazer de poder deixar as camas deles bem fedorentas. O segundo tempo vai começar. Times, por favor, voltem para o campo agora. Buffy Cats, 6. Time do Boss, 8. Eu não sei se a gente vai conseguir, pessoal. E eu tô ficando cada vez com mais fome. Temos que fazer o nosso melhor até o fim. Os Buffy Cats estão na frente com 10 pontos. A gente tem que encontrar um jeito de ganhar do time dos Buffy Cats. O tempo tá quase no fim. Últimos minutos da partida. O Almôndega tocou a bola de lã com a pata. O time do Boss agora tem direito à jogada Super Miau. Se o Boss acertar, eles ganham o jogo. Vai, Almôndega! Você consegue! O problema é que eu tô com uma baita fome. Oh. Almôndega, pensa que é o Profiterole! Fim de jogo. Os Buffy Cats ganharam de 10 a 8. Buffy Cats! É! Almôndega, você foi fantástico! Defendeu como um jogador profissional! Valeu, Pilu! Valeu, Milady! Mas tem um probleminha. Hã? Eu ainda tô com fome de profiteroles. Agora que mostrou ser invencível, pode comer quantos profiteroles você quiser. É! Invencível na comilança de bolinhos. Nós perdemos, Scabby. É, mas cadê o Boss? Eu sei lá. Ele disse que precisava fazer uma coisa urgente. Eu acho que eu comi feijão demais.